Isaac Baiense desafiou Tainan Dalpro para uma luta de kimono, então fica aí comigo para você saber mais sobre isso. Sejam bem-vindos ao BJJ Black Sheep Fit, seu programa de treinamento voltado para o jiu-jitsu. Mesmo você não sendo profissional e só quer melhorar na sua capacidade física para o jiu-jitsu, aqui é o lugar. Nessa sexta-feira, dia 28 de outubro, nós tivemos o GP da IBJJF junto com a Flow Grappling, onde tivemos dois GPs, um masculino e um feminino, valendo 10 mil dólares e três superfights. Mas antes de eu falar aqui os resultados, gostaria de fazer algumas observações que a gente comentou na nossa live e mostrar alguns outros pontos de vista. Primeira coisa. O card era composto só por brasileiros e eram todas as lutas de kimono, ou seja, o maior público, o público-alvo, eram os brasileiros como telespectadores, certo? Porque lá fora o no-gi é muito mais forte e poucos são aqueles que lutam de kimono ou assistem eventos de kimono. Ainda mais que não tinha nenhum gringo no card, era só brasileiro. Se eles quisessem a atenção do público lá fora, acredito que deveriam ter colocado algum gringo no card. Portanto, vimos a arquibancada vazia lá. Quando acontece o Rusnambuano, algum evento no Gi, difícil isso acontecer. Segundo, na minha opinião, como falei anteriormente, para mim esse evento foi voltado para os brasileiros. E se foi voltado para os brasileiros, por que que não aconteceu aqui no Brasil? Eu acredito que as arquibancadas estariam mais cheias se fosse feito aqui. Ah, Rafa, mas é inviável eles fazerem aqui. Eles já têm tudo lá, toda a estrutura, o local. Beleza, concordo. Até porque a Flow Grappling agora está fazendo um preço especial para os brasileiros. Não tem mais o que reclamar. Tá saindo a R$ 99,90 por mês ou R$ 499,90 por ano para quem mora aqui no Brasil, tendo acesso a tudo a Flow Grappling. Quem quiser, inclusive, assinar, o link está aqui na descrição. Mas eu senti falta de comentaristas falando português, inclusive pessoas entrevistando falando em português, já que o card completo era de brasileiro. Muitos atletas não falavam tão bem assim o inglês, então eles não conseguiam desenvolver muito uma conversa na hora da entrevista, que é uma parte bastante importante, que é onde eles falam com quem eles querem lutar, ou falam como foi seu treino, agradece os patrocinadores, a sua equipe, enfim, é um momento importante. E alguns não puderam desenvolver por não dominarem a língua. Então, seria interessante se as entrevistas tivessem sido em português e alguém lá traduzisse para eles. E terceiro, a IBJJF quer manter o kimono ativo, porque é onde eles são superiores. Hoje no no-gi, o maior evento é o ADCC, maior que o Mundial no-gi da IBJJF. Então, aonde a IBJJF é superior é no kimono. E eles querem manter esse legado. Então, eu entendo o fato de fazerem esse evento de GP, Super Fights, todos de kimono. Mas, na minha opinião, eles têm que mudar a regra na moral. Colo, para esses eventos, Super Fights, GP, coloca a regra valendo só finalização. Luta de kimono valendo só finalização. Muda todo o estilo de jogo. Hoje, o maior problema é a tal da amarração na 50-50, que um sobe e ganha 2 pontos, outro sobe 2 pontos e fica nisso a luta inteira. Ou então, um atleta ganha uma pontuação e segura no resto da luta para vencer. Não é culpa do atleta isso, é culpa da regra. Se a regra permite, ela que tem que mudar. O atleta tá ali pra vencer. Os GPs estavam valendo 10 mil dólares. Eu não vou criticar. Quem faz isso tá valendo 10 mil dólares, pô. Quer uma ideia? Coloca no tempo regular valendo só a finalização. Essa não ocorrendo, aí a gente vai para um overtime que é gol de ouro, por exemplo. Ou seja, qualquer pontuação que a pessoa fizer, ela leva a luta. Imagina quantas zebras a gente não teria nisso. E mesmo assim, se nesse overtime ninguém fizer pontuação, o que é bem difícil, vai para a decisão. Mas isso só seria nesses eventos de luta casada, de GP, que o que pesa mesmo é o entretenimento. Agora, Mundial, os Opens, mantém a regra, continua o legado. Porque o no-gi tá roubando espaço, e se o kimono quer voltar ao topo, ou pelo menos acompanhar essa evolução,
tem que mudar essa regra. Ou se quiserem, libera Ryuhuk no kimono. Acho que mudaria um pouco o cenário. Enfim, são só algumas sugestões, porque poucos são os atletas como o Tainan Daupra que sempre busca finalização na luta. Agora me conta aqui, se você concorda, discorda, se tem alguma outra sugestão para isso. Mas de qualquer forma, quero parabenizar a Flow Grappling, a IBJJF, pela iniciativa de estar investindo no esporte. Isso, na verdade, foram algumas sugestões, outras coisas que a gente conversou em live, estou dando um feedback para vocês. Aí vocês avaliam se vale a pena ou não adotar, pensam sobre isso. E mais uma vez, parabéns por colocar o GP feminino, vocês estão incentivando as meninas no esporte, agora é com a gente. Vamos lá, comentar, curtir o post, mostrar para vocês que valeu a pena colocar. Dito isso, vamos para os resultados do evento, na ordem que aconteceu. Tivemos a Janaína contra a Luísa Monteiro e, cara, a Janaína foi uma revelação para mim. Ela joga forte, tem um jogo de lapela pesado. Elas fizeram 50-50, uma subia, ganhava 2 pontos, depois a outra subia, ganhava 2 pontos. E assim, a Janaína venceu por 8-6. Depois tivemos a Aninha contra a Maíssa Bastos e pela primeira vez, de acordo com a BJJ Heroes, desde que as meninas pegaram faixa preta, a Maíssa perdeu na pontuação para a Ana. As duas vezes que elas lutaram, a Ana venceu por vantagem. E nessa luta, a Ana venceu por 4-0. Cara, a Maíssa, ela é muito técnica. Hoje, o que eu acredito que possa mudar um pouco é ela ganhar mais peso e mais força. Só falta isso pra ela. Porque a técnica dela é incrível, a sua guarda é exemplar. Tivemos então o Ronaldo contra o Manuel Ribamar, onde o Manuel venceu por 2-1. Mas eu queria parabenizar aqui o Ronaldo porque, cara, ele lutou até o fim. Mesmo faltando poucos segundos e com a derrota meio que certa já. Ele não parou de ir para cima tentando ganhar alguma coisa. Mostrou muito coração. E do outro lado da chave, tivemos o Isaac Baiense contra o André Porfírio. E o Isaac jogou forte pra frente e colocou bastante pressão. Ele esgotou o André, fez 5-0 e ainda finalizou na Kimura. Tivemos então o Super Fight, onde o Jonathan Alves enfrentou o Matias Luni pelo amor. Essa luta ficou só na 50-50. A pontuação ficou 10-10. Um subia e ganhava 2 pontos, depois o outro subia e ganhava 2 pontos, depois subia e ganhava 2 pontos, depois subia e ganhava 2 pontos. A luta inteira nisso. Aí foi pra decisão, quem venceu foi o Jonathan Alves. Poderia ser qualquer um ali, porque todo mundo fez a mesma coisa. Eu nem vou dar minha opinião nessa luta. Na live vocês viram que eu fiquei indignada. Vou ler aqui o post que o Meregali fez, que ele fala um pouco do que sentimos sobre isso. É inaceitável, totalmente antiesportivo, ainda termos a 50-50 sendo utilizada livremente nos tatames de competição sem um único esboço de punição ou manipulação da situação para que exista combatividade nessa determinada posição. Ontem, eu perdi 10 minutos da vida assistindo essa luta. E eu já perdi diversos outros minutos, pois vários atletas lutam assim. Até porque a 50-50 está na regra e a regra não é nem um pouco eficiente diante deste quesito. O grappling está tomando um espaço maior que o jiu-jitsu porque esse tipo de situação não ocorre. A regra na DCC, por exemplo, é voltada para ação e entretenimento, e em qualquer instante, quem não houver movimento dentro da luta, alguma coisa será feita para forçar a ação ou punir a falta dela. Se quisermos manter o jiu-jitsu de kimono ainda atuante, precisamos urgentemente mudar a regra em vários quesitos. Pois assim do jeito que está, o que mais teremos serão atletas utilizando esse tipo de estratégia onde a luta não acontece, mas o título é conquistado. E isso é uma vergonha para o esporte. Juro que eu quase pedi um kimono emprestado ontem no meio do evento, eu queria lutar só para mostrar para o pessoal que estava assistindo o que é jiu-jitsu de verdade. Até o Melk, galera, comentou nesse post no Meregali, dizendo que depois do ADCC, perdeu vontade de assistir as lutas de kimono. Vamos então para a disputa de terceiro lugar, onde tivemos a Luísa contra a Maíssa Bastos. Elas empataram 2-2, mas a Luísa venceu por 1 vantagem, porque elas fizeram double pull e a Luísa subiu. Já no masculino, tivemos o Ronaldo contra o André Porfírio e o Ronaldo fez 4-0 e ainda finalizou no zíper. Fomos então para o super fight entre o Roosevelt e o Felipe Andrew. E cara, o Felipe Andrew emagreceu.
O homem tá forte, chega a tá com uns gominhos no abdômen. Ele está mais rápido também. Eu acho que esse peso ficou legal pro estilo de jogo dele. Ele pesou 97 quilos. Olha só essa ida pras costas que o Felipe Andrew fez. Teve força, domínio e velocidade. E o Andrew conseguiu colocar uma pressão no Roosevelt que era uns 23 quilos mais pesado que ele. O Felipe Andrew fez 10-2 e ainda finalizou no zíper. E aí tivemos a luta mais dominante da noite. Tainan Dalpra e Rodrigo. Que isso? O Tainan Dalpra é muito cabuloso. Ele usou umas 3 vezes o long step pra passar a guarda do Rodrigo. Ele coloca a cara no peito do adversário. Segura a perna e lapela, faz o long step, abrindo o leque, às vezes fazendo até aquelas trocas de pé que a galera da AOJ faz muito. De ganchinho, saca? E aí ele já volta com o joelho na barriga bem curtinho, bem próximo do chão. Funciona muito. Eu tomei vários desses lá na AOJ até eu aprender a fazer. Mas mesmo assim, é muito difícil de defender, na moral, e funciona demais. O Tainan fez 14-0 e ainda finalizou no armlock. Pô, o garoto é muito superior, na moral. Ele é muito embaçado no kimono. Eu estou louca para ver a sua estreia no Nogi. Pelo amor, One, coloca logo esse menino pra lutar. Queria uma luta dele contra o Tommy, acho que seria bem interessante. Fomos então para as finais do GP, onde a Janaína mais uma vez me surpreendeu. Eu apostei que a Ana fosse vencer esse GP. Só que a Janaína, ela entrou para ganhar, pegou as costas da Ana, mas pro finalzinho ainda raspou e venceu a luta por 6-0. Se tornando assim a primeira campeã do GP feminino na IBJJF. E a final masculina foi entre o Isaac Baiense e o Manuel Ribamar. E o Isaac, na hora da queda, fazia umas pegadas no kimono do Ribamar que atrapalhava muito a vida dele. Ele fazia uma pegada por debaixo do braço do Riba, ou às vezes até lá na faixa atrás. E colocava a cara dele próximo do rosto do Ribamar e a outra mão na lapela e ficava meio que de lado, só que mais de frente para não tomar um ushimata. A gente sentia que o Ribamar tava incomodado com isso e do nada o Isaac Baiense dava uns puxões pra baixo. Eu vejo muito o André Galvão nesse estilo do Isaac. É um jogo forte, que empurra bastante, que vai levando pra fora do tatame, que aos olhos dos árbitros está mais ativo na luta. E como de fato, né? O Isaac, então, acabou vencendo o GP por 2-0 e eu acertei meu palpite no masculino. E na entrevista pós-fight, o Isaac Baiense desafiou o Tainan Dalpra pra uma luta de kimono. Eles lutaram no Mundial do ano passado, foi a final, foi bem acirrada a luta, onde o Tainan venceu por 8-6. Então o Isaac quer essa revanche. Agora eu vos pergunto, se tivermos Isaac Baiense contra Tainan Dalpra novamente, quem você acha que leva dessa vez? O Isaac Baiense ou vai ser 2-0 para o Tainan Dalpra? Deixa aqui embaixo a sua opinião, bora conversar sobre isso, porque é sempre bom conversar sobre jiu-jitsu. E não se esqueça de se inscrever no canal, curtir, comentar para dar aquela moral para Rafa, porque aqui tem vídeo de jiu-jitsu todos os dias. Todos os dias. Então, valeu, galera. Ficamos por aqui. Tchau, obrigada. Tudo de bom. Ah, separei esses 2 videozinhos aqui pra você. Se você não assistiu, assista porque eu recomendo.